Três Porquinhos, pela Jangada Teatro, o novo e divertido musical com marionetas. O melhor espetáculo de sempre, com o mesmo elenco do grande sucesso Patinho Feio. Estreia dia 6 de fevereiro às 21h30 no Auditório Municipal de Lousada. Três Porquinhos, o novo musical para toda a família. Jangada Teatro, 15 anos a fazer bom teatro.